Começou no Quieres, a promoção na hora certa. É por poucos dias no Quieres. Vários produtos, grandes descontos e relógio de brinde. Roupeiro Bergamo de 318 por 248. Lava-roupas enxuta de 539 por 489. Kit para cozinha de 308 por 228. Conjunto estofado de 318 por 258. Crediário próprio é por poucos dias no Quieres. Vai ganhar quem não se atrasar.